Tava. Era a curva, mais a curva.
aí, vamos lá. Vamos passar aqui por aí. Pronto. Não. Mas aqui por causa é outro lameiro aqui. Por que não passar aqui, pois a intenção é passar ali? Ah, pois. Se não passar aqui, ali também. É, não dá para perder tempo. Por isso é que aqui é extremo. Ali não há um grande problema. Ali? Sim. Já vai para ir de perto? Já. Eu já sabia disso, que eu não me temos para lá o turístico. O turístico já vai dar uma volta e não tem nada a ver. Já sei que eu percebo. Oh, oh! Siga! Deixa eu... Só o Simões já lhe entra. Aí! Dava um caralho! Aí era para isso! Oh!